Um pedaço de 2 metros, no caso. É. Se não tiver lá onde eu vou pegar a porta, aí eu vou lá onde você comprou as linhas. Pronto. Aí eu digo, ah, foi de Arinaldo lá, talvez ela até dê um pedaço lá, se tiver. É, porque ela tem uma sobra. É. Aí ficou faltando uma mão de força lá pra gente estourar. É. Mas se precisar pagar, tu tem no Pix pra passar, pronto. Eu pago lá do BRTV, sabe, não? Deu 25 lanches, pronto. 23 real. Ah, não, vamos, não, mas roube seu bolso não, viu? 25 com... Ô, nada, botar o caipo daqui? É. Um pedacinho, né? É. Pra travar o meio, depois tô faltando ali, cara. Já vão fazer o resto de massa lá pra... Tem dois, cara. Eu gosto de encher tudo, eu não gosto de encher um pedacinho de encher outro, não. Eu não encher aquele pedacinho, todo do acabamento. Só vou aquele de Rodrigo lá. Cadê? Aí, ah, Rodrigo, esse aí, tu tá usando ainda? Vou usar ali, ah, mas vai usar ali. Mas pode querer. Não, a gente volta depois do almoço. É porque a gente vai serrar pra botar um pedacinho no meio aqui. Não, não, baixinho, não bota. É, depois do almoço. Cadê a bota? Levanta a bota. Só tá fazendo uma massinha, eu vou encher logo ali aquele pedacinho. Beleza. Aí vai acabar já vai secando.